Headshot. Dois tiros tomou. Caralho, mano. Aquele lá, eu acertei um tiro nele antes. Então, nas costas, mas às vezes ele não sente, tá de colete. Eu ainda perguntei, eu ouvi o barulhinho também? Tá de colete. Não, mas segundo foi. Aí eu acertei no braço. Segundo teve erro. Eu também achei que tinha acertado, mas ele não sentiu mesmo. Uhum. Mas na dúvida, ele falou anel. Avançar. Pra esquerda, né? É aqui, ó. Só que é só ir reto aqui, é a casinha aqui na frente. Ficou do lado já. Eu acho que dá pra pegar lá no reto. Tem um cara ali na reta. Não, não é não. O cara tá de preto. Morto. Morri. Caralho, mano, cara. Tirou, deu um tiro bom, hein? Tava brigadinho, cara. Oh. Na quina da parede.